Fala aí galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um vídeo de Plants vs Zombies Garden Warfare. Hoje vamos jogar aqui, pessoal, com a classe dos zumbis, né? Vamos jogar de cientista um pouquinho, cara. Faz um bom tempo que eu não jogo com ele, né? E é o cientista comum, né? Vamos ver se a gente se dá bem. Lembrando aqui, pessoal, que eu não tô com todas as skills desbloqueadas aqui na versão do PS4, beleza? Então bora lá. Cara, eu acho muito bonito esse mapa, hein? Principalmente essa parte do barco aqui, velho. Acho show de bola. Vamos tentar ir por baixo. Começamos aqui no 0x0, né? Maravilha. Então bora lá. Lembrando que minha mira aqui no PS4 é uma tragédia, hein, velho. Mas vamos tentar pegar aqui a galera tudo por trás, ó. Tentar flanquear geral. Aqui acho que tem alguém aqui em cima do barco. Mas esse, ali, ó. Toma. Cadê o moscão? Ui! Droga! Que? Ah, velho, esqueci que essa parada vai pra frente, mano. Mas eu sou um moscão, hein? Perdi de matar o cara fácil, velho. Tava fácil de matar ele. Já tinha dado dois hits, né? Opa, coisinha voando lá. Há de acertar com essa arma, né? O cientista não é tão fácil jogar não com ele, né, velho? Tem que jogar com ele muito perto do inimigo. Isso às vezes complica. Olha só. Boa. Cuidado. Cuidado que sou eu, mano. Eita, porra. Disparo de agulha. Ah, essa porcaria, né? Tinha que ser isso aí, velho. Me ajuda. Me ajuda. Dani Cash tá aqui só me salvando, hein, velho. Que porra foi essa, velho? Vamos. Ainda bem que eu revivo mais rápido, né? Não, cara. Canha ervilha tóxica. Como assim, cara? Como assim? De novo. Não, morreu. Putz, cagada, hein? Vamos lá. O negócio é renascer e começar lá do zero, hein? Tá disputado, 7x6, né? 7x6. Tá, tem bastante gente jogando com disparo ervilha. Isso às vezes pode complicar, né? Tá, tem um cientista, um all-star, um soldado. Já reviveram. Ah, de novo esse troço, velho. Destruíram. Cadê as plantas? Cadê as plantas, mano? Opa, onde é isso aqui? Beleza. Senão alguém pisa, né? Aí. Estão vindo ou não? Acho que eles vão vir do outro lado, né? Não, estão aqui mesmo. Morreu. Toma. Não. Vaza. Carrega. Toma. Toma. Boa. Vaza. Ah, velho. Que isso. Quase consegui fugir. Mas você viu, né? Como. Nossa, subimos de nível. A vida. A skill de dar healing pros companheiros, né? Agora sim. Pera aí. Vamos lá. Boa. A galera tá aqui, hein? Tinha planta aqui que eu vi. Olá, olá, tá pulando insanamente. Vida, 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 vida. Vida, gente. Vida. Eita porra. Cadê? Cadê esse arrombado? Revive. Eu vou reviver. Eu vou reviver. Ah, não. Já voltou. Mas cadê, cara? Eu não tô achando. Vai lá, velho. Opa! Nossa, já morreu. Que isso, a galera tá andando em bando, velho. A turma do zumbi aqui, ó. Andando em peso, hein? Que isso. Vamos ver pra cá. Tinha alguém aqui, hein, impressão minha? Ui! Não! Mas.
Cadê ele? Pulou. Pulou aqui pra dentro. Vambora. Vamos atrás, vamos atrás. Cadê, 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 cadê? Tá aqui, tá aqui. Ui! Cuidado. Vamos, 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 vamos. Matou. Beleza, eu vou reviver, hein. Bora, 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 bora. Isso. Tem mais, tem mais? De boa. Olha lá. Vida, gente. Vida. Opa. Ué, acertei, hein. Mas de longe não adianta muito. Tá vindo. Olé. Ô, velho, minha arma não pega nesse coisa. Era meu, né? Como é que vai pegar, velho? Mas é um moscão. Louco, que isso? Ah, não! Ah, não! Ah, não, velho! Eu esqueci que eu tava sem distorção pra poder vazar, hein? É, aí não adianta, né? Aí não adianta. Jogar de cientista aqui tá difícil, rapaz. Matei dois? Vambora. Eu gosto bastante dessa skill, hein? Pena que dá pra usar pouco. Beleza. Olha lá, ó. Tá vindo? Tá vindo. É, tem três só do outro lado, né? Por isso que a partida tá bem comprida. Nossa senhora. Beleza. Opa, opa. Matou. Vai. Opa, tá vindo ali em cima, hein? Tá vendo aqui? 25 derrubadas. Destruir essa coisa, velho. Antes que alguém pise. Boa. Beleza. Como é que estamos pra cá? Tudo tranquilinho. Opa! Boa, cara. Vamos. Não! Não! Toma! Ah, velho! Quando eu preciso da distorção, não tem, mano. Contra carnívoro, o cientista não é muito efetivo, né? O hit dele não compensa o delay que tem pra atirar. Não, vem pra cá. Vamos pra cima. Matou? Beleza. Opa, opa, ó a coisinha aqui. AD mesmo. Fui eu que acertei? Dronalho derrubado? Ui. Beleza. Consegui fugir, hein? Tem um cacto aqui. Se é que não morreu. Vida. Opa, opa. Corre, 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 corre. Por onde que ele tá indo, será? Eita, porra, o troço bugou, velho. Deixa eu subir. Tem só... Tem quatro agora do outro lado, né? Destrói essa parada, mano. Esse troço tira muita vida. Boa. Ó a carnívora ali. Nossa senhora. Boa, assistência. Ah, não. Me pegou. Sai, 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 me ajuda, cara. Vida pra nós, vida pra nós. Beleza. Opa, opa. Ele pulou, hein. Ele pulou. Ele vai vir pela escada aqui, eu acho, hein. Não, foi lá por trás. Boa. Aí fui bem no olé, hein. Aí fui bem no olé. Cadê você, moscão? Ele tá por aqui, mano. Morreu. Pô, tá difícil de matar alguém com cientista, hein. Opa, cheio de coisa aqui. Não! Boa!
Destrói as paradinhas. Não! Assistência de novo. Vida. Boa. Olé. Vou reviver. Revive. Beleza. Não! Vacilão. Vaza, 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 vaza. Falou. Falou, moscão. Tem que ficar só... Ah, não, velho. Aonde que tinha batata mina ali, cara? Nossa, os caras estão enchendo, hein? Mas são os moscão. Como é que tá o placar, velho? 39 pra nós, 31 pra eles, pelo menos, né? Eu matei só dois, mano. Porra. Tá difícil, hein? Vida, velho. Pega a vida ali atrás. Mas é um vacilão. Opa, tá rolando a treta aqui, hein? Toma, toma, toma. Cara, os caras estão fazendo a festa com as minhas kills, hein? Eu tinha que reviver o cara ali, velho, mas não vai dar, não. Vaza, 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 vaza. Beleza. Tem mais, hein? Tem mais. Ah, sai fora, mano. Cadê ele? Cadê ele? Tá por aqui. Boa. Vou reviver. Vou reviver. Boa. Isso aí. Aí, aí vale a pena, hein? Quem tá atirando, velho? Quem que é o vacilão que tá atirando, hein? Isso. Boa. Tô revivendo todo mundo, hein? Que isso. Sou muito revivedor, velho. Nossa senhora! O que aconteceu? Laranjada? What the fuck? Não consegui reviver muita gente. Mas consegui... Não consegui matar muita gente, né? Mas consegui reviver bem a galera. Vai lá pegar vida, mano. Mais uma kill só. Bem que podia ser minha, né? Acabou! Ufa, mas acho que eu consegui uns pontinhos bons, hein? Vamos ver. É, já a gente jogou bem, né? 3.270, né? Mesmo com os pontos da vitória, as moedas ganhas até que foi bom. Então, isso aí, né, pessoal? Espero que tenham gostado. A gente se vê na próxima. Mais uma partida pra vocês aqui no Plants vs Zombies Garden Warfare. Se você quer continuar, pessoal, vendo esses vídeos aqui no canal, deixa o like favorito. A gente se vê na próxima. Um abraço. Falou!